voltamos a apresentar Bandeirada. O mundo tá caindo em Santos e a gente segue gravando o nosso programa. Terceiro bloco tá começando sem perda de tempo nenhum. Vamos levantar poeira, que é a hora da NASCAR. Depois de 41 anos, a Cup Series viu terra na sua frente. E não só quando um piloto abandona a corrida, não, foi prova da terra. Não, Rodrigo, desculpe. 51. 51, exato. 41 foi a Band, Rodrigo. 51 anos. Desde 1970 que a NASCAR Cup não tinha prova na terra. Tivemos nessa segunda-feira, porque a prova foi adiada do domingo devido às condições climáticas. Ah, mas mesmo na terra, sim, mesmo na terra. Você imagina correndo barro. Tenta andar a Transamazônica num dia de chuva que você vai ver o quanto é bom andando inclusive, lá maçal. Inclusive, Rodrigo, você tinha um piloto que estava tendo um problema porque eles estavam com o parabéns todo cagado de lama. Você não conseguia enxergar nada. Não dá pra ver nada. E vou te... E uma coisa que eu achei interessante, que cabe destacar isso, quando eles davam aquela imagem de fora do autódromo, bem de longe, aquela poeira marrom subindo do estádio. Cara, sensacional aquilo. Sensacional. Coisas que só a NASCAR pode propiciar. Bom, mas é a corrida em si, né, pessoal? Bom, o seguinte, temos um sétimo vencedor. Joey Logano venceu a prova. E ele se torna o sétimo vencedor diferente nas sete primeiras corridas. Estamos chegando perto do recorde. Bom, foi uma vitória merecida. Sete, só pra constar, sete aconteceu pelo último mês de 2014, que foi Dale Jr., Kevin Harvick, Keselowski, Edwards, Kyle Kirk e, coincidentemente, John Tano vence pra sétimo. O recorde, nunca demais lembrar, é 10 em 2000, que foram Dale Jarrett, Bobby Labonte, Jeff Burton, Dale Earnhardt, Ward Burton, Rusty Wallace, Dale Jr., Mark Martin, Jeff Gordon e Jeremy Mayfield. Foram 10 vencedores diferentes nas 10 primeiras corridas da temporada de 2000. Aí o Dale Jr. venceu. Jeremy Mayfield. Bom, depois dessa, não podia ter o 11º mesmo, né? Mas já era mais. Só faltou tocar Rehab agora. Não, só falta o Cody Ware vencer uma das corridas. Aí para tudo. Nossa, para. Aí para que eu quero descer. Mas a prova teve muito mais do que a vitória de Joey Logano. Lógico, teve um show de Daniel Soares. Não, somente Daniel Soares, Rick Stenhouse Jr. também foi show de underdog. Darren Wallace Jr. por um bom tempo andando no top 10. Kyle Larson lá no bagagésimo, batendo mais do que bengala de cego. Tivemos teve quase Big One. Não, teve vários Big Ones, Rodrigo. Foram vários Big Ones. Vários. Eu perdi a conta. Foram vários. O Kyle Larson pra mim aparece correndo sem capô. O Alfredo! Plaf! Que ele deu porrada também. Aliás, é o que mais teve. Teve toque, teve totó, teve escorregar. Nunca. Teve gente achando ruim. Ah, porque estão tocando demais. Ué, queria o quê? Ué, meu filho, isso é NASCAR, amigo. Ó, Alfredo, ó, Anthony Alfredo, Corey LaJoy, Shane Golubic, Ari Almirola. Ficou para acidente, Ross Chastain, Christopher Bell, que eram favoritíssimos. Não, mas agora tem uma coisinha só. Quando é que o Chastain vai estrear na temporada? Né? Mas o Chastain não fala assim, Daytona ele andou melhor que o Larson. Em Daytona até o Austin Dillon anda bem. Até o Michael McDowell. Então. Oval grande é. Sempre tem zebra. Chris Busch é que nos diga. Uhum. Sim, sim. Mas, cara, a prova foi muito legal. Foi show de bola. Sim, foi espetacular. Dentro do que eu pude ver, né, pessoal? Porque estava trabalhando, não pude ver sempre. Aliás, só pra... Aliás, eu também não. Cheguei e já estava no segundo estágio, já. Aliás, o negócio foi tão bom, Rodrigo e Carlos, que... Já, a NASCAR já confirma que em 2022 teremos, né, de novo a corrida na Terra. Estava falando em off. Né? Oi?
Tudo que é bom merece bis, né? Lacra. Se claro. Vocês processarem isso também, para, né? Se processar, nunca mais compro produto da Lacta. Nossa. Por isso, come talento. Eu ia falar um negócio, deixa eu ficar quieto. Abandona. Abafa, abafa. Foi a 27ª vitória de Diologano na Cup. Até que não tem números tão altos pra quem é campeão, né? E não é um menosprezo, é só uma informação. Né? É um número baixo pra um campeão. Chick Hicks. Tem outros piores, Carlos Martins. Deixa quieto. Mas assim, deixa... cara, fora o Blaney, que andou um bom tempo ali na frente, e o Logano, alguém viu o Di Benedetto? Alguém viu o Brad Keselowski nessa prova? O Keselowski eu já não vejo faz tempo. Keselowski, Havik. Cara, a minha surpresa foi o Truex Jr. não ter brigado a afinco pela vitória. Mas ele ganhou o segmento. Vamos colocar então, sim, por isso que eu achei engraçado. O terceiro segmento ele sumiu. Mas assim, o Rodrigo, primeiro porque ele tinha acabado de vencer na Crux. Segundo porque ele não tava tão cotado pra ganhar na Crux. Não era tão cotado, o que era mais cotado eram os outros, lá, o Kyle Larson, o quem mais? Eu tô falando de Crux porque teve uma galera. Não, como diz o Carlos, falou agora de dois nomes que eram pra ter sido muito melhores na corrida: Ross Chastain e Christopher Bell. Eu falei na verdade. Foi você. Então, eles deviam ter ido muito melhor. Não, eles bateram. Sim, é isso que eu tô falando, eles deviam ter ido muito melhores, porque são pilotos que já passaram pela Truck, são pilotos que já andaram em Eldora. O Rodrigo, outro que poderia ter andado bem também, que eu falei que ficou lá pra trás, o Larson. O Larson, caiu o Larson muito mal. E, meu, ele tá se cobrando muito à toa. Ele já tá classificado. O Rodrigo, uma coisa que a gente pode mencionar aqui é o seguinte: não é o Bell e o Chastain bateram, eles se bateram. Sim, o que só torna tudo mais patético ainda. Agora, o Larson teve um momentinho ali de raivinha e deu ruim pra ele, hein? Mais um bravinho. Na hora que o Soares deu aquele leve bump, tipo, amiguinho, eu vou dar a volta, dá licença. Ele ficou revoltadinho, tipo, então toma essa daqui, querendo fazer com que ele batesse no muro, deu ruim pra ele. O Larson quis mostrar as manguinhas de fora. Aí o Larson tá de observação. Voltou agora, foi excluído da temporada 2020 por fazer besteira, por falar besteira. Numa dessas ele é banido pra sempre. Né? Ninguém. Porque a gente falou agora há pouco, o Jeremy Mayfield é prova, só que o Mayfield é modo rehab, né? Sim. Okay. Aquele ali, pelo amor de Deus, até um calafrio quando o Eric falou, ele foi o décimo a vencer, falou, meu Deus. Movido, né? Movido é um pozinho branco. Ali essa parte eu não conheço. Aquilo ali é um listo 1300. Gostei da prova do Hamlin. Quietinho na dele, ele chegou em terceiro. Pô, nem parece que é o Hamlin. Você quer um que também veio quietinho ali e terminou num excelente top 5? Ryan Newman. Também. Mas o Newman já esperava que fosse andar bem. Cara, não tanto em pista de terra, hein? O Newman muita maldade, não. O pessoal andou dizendo que ele foi o último a correr em 70. Não menos, gente. O Newman não é tão velho assim, não. Pô, daqui a pouco vão falar que o Newman era o motorista do Paulo Baier. O Paulo Baier acho que correu a prova de 70. Antes de Cristo. Gostaram da prova na Terra, pessoal? Eu gostei. Foi melhor do que eu esperava. Mas eu ainda sonho ver a Cup Series em Eldora. Não vou embora desse planeta sem ver a Cup correr em Eldora e num circuito de rua.
Circuito de rua. Circuito de rua meio difícil. É tão difícil quanto eu sonhar com a Fórmula 1 em Talladega. Olha, mas. Esse... Só um minutinho então, cara, que eu preciso te passar uma informação que a gente ficou de falar semana passada e esqueceu. Não sei se mencionou, mas enfim. O senhor Roger Penske está tramando. E você sabe quando o seu Rogério ele joga ao perder, está bolando um double header, né? Ele está bolando um monte de double header, não é um só. De uma corrida de rua da Indy e da NASCAR no mês de final de semana. Como a gente nunca fica com a informação pela metade, eu já fui caçar e descobri que provavelmente esse circuito de rua vai ser o circuito de rua de Nashville, que vai estrear na Indy este ano, vai ficar sob observação para ver se é um circuito legal, para ver se é um circuito bacana. E se vingar, podemos ter a NASCAR correndo em Nashville. Foi o que eu falei pro Eric no pré-gravação. Já demorou pra NASCAR correr na rua. Até o Mundial de Superbike vai correr no circuito de rua esse ano. Sim, por que a NASCAR não pode? Boa. Por que a NASCAR não pode? É só achar a rua lá, já, lógico. Que nem você tinha dito já em um certo devaneio programas atrás aí, há um bom tempo. NASCAR em Long Beach. Daria, as ruas em Long Beach são largas, seria só necessidade de uma ou outra curva. A última impossível, os carros 30, né? ia terminar igual o navio lá no Canal de Suez. É. Ali provavelmente teria que quebrar sem fazer aquele pinguelo, né? Mas nada que não fizesse. Bom, próxima prova da NASCAR. Ah, tem que falar da Truck, né? Que o Truex Jr. venceu na Truck. Sim. Com o Ben Rhodes em segundo, Rafael Lessard na terceira posição. E como eu sempre falo, tem que falar a posição das pilotas. A Hayley Deegan, um excelente 19º lugar, para quem pouquíssimas vezes andou em terra na vida. Rodrigo, não fala caquinha não, Rodrigo. A Hayley Deegan, ela ganhou notoriedade porque ela começou em Val de Terra. Não, tô dizendo dentro da NASCAR. Não, que ela correu na Terra sim, eu ia falar isso agora, ela correu no início. Não nas divisões nacionais, mas tipo... é isso que eu tô falando. Dentro da NASCAR ela praticamente não andou. Na KM direto. Muito, na KM foi. Mas não pega assim, as divisões já, né? Que para da arca pra frente e não. E mesmo assim conseguiu um 19º brilhante. A Jennifer Jacob terminou na 33ª posição. A próxima prova é em Martinsville. Tanto pra Cup. Essa pista eu curto, hein? Isso. Na verdade, a Jacob não terminou. Ela ficou. É, classificação, eu falo sempre a posição que aparece no. Final. No final, ela não completou a prova, mas terminou na 33ª posição, né? Tem a sequência. Ah, sim, mas já aparece. Até como... porque pontua todo mundo, né? Então até vale falar a classificação. Cup e Xfinity volta a se encontrar no dia 11 de abril, não terá corrida no domingo de Páscoa. Mais alguma coisa da NASCAR? A classificação da Cup, você não falou. E a pistinha, Ken Martinsville, o Paperclip. Tinha muito show. Ainda não vale muito. Vale falar a classificação do campeonato? Eu ainda tô empolgado querendo 26 de vencedores diferentes. Da Cup? É. Presta atenção. Você tem Logano, Truex Jr., Larson, Byron, Blaney, Bell e McDowell classificados com vitória. Por enquanto. Porque se tiver mais gente ganhando corrida... E não tiver pontuação, o cara vence. Eu tô falando o ano todo. Vai ter piloto que venceu corrida que McDowell vai rodar desse jeito, então. Ele deve estar rezando pro povo vencer mais, então. Vamos lá, então. Ele não roda porque ele venceu a primeira. Vamos lá. Não, é por pontuação. É pontuação. Se tiverem 17 vencedores, um roda por pontuação. É a pontuação que define. Vamos lá. Quem venceu primeiro? Não, pega não. Não, até porque. Não pega mais, não. Acho que nem entrou, nem chegou a entrar isso. Não. É que nunca teve, né? Nunca aconteceu de precisar de.
de pontos. E eu vou ter que um palpite desse? Eu acho que nas primeiras 26 vão ter 13 diferentes. 13. Anotem. 13. Eu coloco ou 12. Cara, vai ter mais 16. Do jeito que tá indo, vai ter mais. Acha que vai ter mais 16. Vai, Eric, os 5 primeiros. Vai pro ponto, rápido. Vamos lá, então. Por pontuações, temos Danny Hamlin 3,27, Keselowski 2,32, Kevin Harvick 2,25, Chase Elliott 2,11, Austin Dillon 1,86, Kyle Busch 1,83, Rick Stenhouse Jr. 180, Kurt Busch 7,3, Alex Bowman 1,72. Mas aí eu tenho que falar também, a bolha de cima, sim, a bolha de cima, porque você tem o McDowell com 183 pontos, que é o primeiro piloto, o último piloto que tem uma vitória. Se passar de 16, ele cai. É ele quem cai, sim. Ele tem que começar a andar mais, então. Ele que roda. E roda com o posto. Não pode ficar só no milagre. Bom, pessoal, NASCAR encerrada. Agora a gente vai para aquele momento de homenagem a quem fez a história desse esporte que a gente ama tanto. É hora dos personagens da história. Os grandes nomes do esporte a motor, agora no quadro Personagens da História. Personagens da História. Nosso personagem dessa semana completou no último sábado 80 anos, continua vivíssimo. Italiano, nascido na cidade de Cavarzere, na região de Veneto. E é conhecido, é lembrado principalmente por ser o primeiro piloto campeão mundial no Rally em 77. Lembre-se que o Rally, no seu início, só premiava as montadoras. E aí, quando se criou o título de pilotos, que nem tinha esse nome de campeonato mundial de pilotos, era meio que uma copa de pilotos, mas ele foi o primeiro campeão a bordo daquele Lance Stratos maravilhoso. Quem é que não lembra daquele carro sensacional com patrocínio da Alitalia? Sandro Munari, ele é o nosso homenageado de hoje, ele que tem 36 rallies disputados em sua história. Tem muita intimidade com o Rally de Mônaco, onde ele venceu 3 vezes, mas o que ele mais correu foi no Quênia. Inclusive, os 4 últimos anos dele, ele só ia para o Quênia correr. Abandonou todos, mas só ia para o Quênia correr. Amava o Rally Safari. Ele deve estar vibrando com a volta do Safari para esse ano. Foi um título mundial em 77, né? E nem foi o ano que ele ganhou mais prova. Ele disputou 5 rallies naquele ano, mas mesmo assim ele acabou com o título. Uma vitória, um terceiro lugar, 2 abandonos e um 25º. Com 31 pontos ele foi campeão. Você não imagina nunca um piloto com 31 anos hoje sendo campeão. Foram 7 vitórias, 14 pódios, 91 vitórias em estágios. A classificação de pontos está errada. Não, não está não. Ele tem 38 pontos na sua história. Começou correndo em Mônaco em 70, foi o primeiro rally dele. Primeira vitória dele viria a ser o rally de 72 em Mônaco. Ele venceu, mas válido pelo campeonato foi o rally de San Remo em 74. Última vitória dele foi em Mônaco, justamente no ano do título. E o último rally dele disputado foi no Quênia, em 84. Eric Von Draxler, Carlos Martins, Sandro Munari. Estamos fazendo história, estamos lembrando o primeiro campeão mundial do Mundial de Rally. Sim, e quem nunca jogou Sega Rally, cara, seja em fliperama, Mega Drive, Sega CD, etc. Cara, quem fez isso não teve história, não. Se você é abaixo de 40 anos, nunca sentou pra jogar um Sega Rally em qualquer fliperama, amiguinho, você não é Petrolhead, não. Você não é, você não tem o selo Sega Rally de qualidade, porque, cara... Oxê, não teve infância? Não teve, não, fez, não teve. Soltava pipa no ventilador, tomava leitinho com pera da vovó. Tira essa roupa preta que você não merece usar... É, deixa. Isso mesmo, porque você é moleque, moleque. Mas você agora, brincadeiras à parte, Munari e Lance
Stratos é aquela coisa assim, é um binômio perfeito. O que ele fazia com aquele carro era incrível. Cara, só um pouco. Ele correu com aquele Lancia Marlboro também. O Lancia Marlboro, espetacular. Ele venceu o Rally do Canadá. Imagina, eu nem lembrava que tinha Rally no Canadá. Ele venceu. Tá aí, pra você Rodrigo. Ver. Cara, você viu? Só um parênteses. O Rally Safari, ele nunca deixou de. Ele nunca deixou de existir. Ele só não conta mais pro Mundial de Rally da FIA. Mas, tipo, ele não contava, né? Não contava porque voltou. Voltou pro calendário. Ia voltar no passado, né? Sim. Ia tanta coisa voltando no passado. Né? Mas fazia parte do campeonato africano de rally. Assim, não vai deixar de existir nunca. Não, eu refiro, lógico, ao campeonato mundial de rally. Não sou tão conhecedor do esporte motor assim para saber os resultados do campeonato africano de rally, né? É que eu tô vendo aqui no Wikipedia, só. Vou procurar aqui sem querer, achei. Mas assim, é aquela. Primeiro que eu sempre falo, é bom a gente poder homenagear em vida. Segundo, o cara, ele também já competiu ao lado do Arturo Mesário. Sim. Cara, ele andou naquele Fiat Abarth sensacional, também com patrocínio da Alitalia. Logo que ele saiu do. O lance do Mesário foi a Targa Florio. Sim. Targa Florio. Targa Florio, que a gente sabe que é uma corrida que é tipo assim. É inclusão digital e muita gritaria. E né? Até hoje. A gente falou da 24 Hour Series. Tem a Targa Florio incluída. A sessão, louco. Não. Pessoal que não sabe da Targa Florio, é uma corrida muito bacana realizada na Ilha da Sicília, tá? Sabe com que carro ele correu em um dos anos do Rally do Quênia? Dodge Ram Charger. O Dodge. Amiguinho, o Dodge Ram Charger é uma picape master. Aliás, ele foi brincar de ser feliz pelo visto, né? Dodge, depois o Porsche 911, o Alfa Romeo e por fim o GTV. Toyota. E por fim o Toyota Celica. Abandonou os quatro? Abandonou, mas... feliz. Com certeza ele deve ter raízes. Vai perguntar do Munari lá no Quênia, todo mundo deve gostar. Ah, sim, não duvide. Aí aparece um ali, meu pai é o Sandro Munari. Pô, já pensou? Caraca. É, mas é mais fácil alguém já chegar lá, meu bisavô é o Sandro Munari. Nu. Vai saber. Ele tá com 80 anos. Sim. Não é nenhum absurdo surgir um bisavô. Uhum. O fato é que é muito bacana relembrar da. E cara, sabe quem era o chefe de equipe dele da Lancia Alitalia? Um tal de Cesare Fiorio. Ah, só. Pois é. É, só ele. Só. Pouca coisa. Quase nada. Pessoal, mais do que homenageado, Cadê? Ah, tá, não. Eu tava lendo outras curiosidades dele, dos outros rallies que ele competiu. Conseguiu pódios, os dois últimos pódios dele, que foram no Rally do Quênia, em 77. Aí depois no Rally da França em 78. Sim. Que aí depois ele pontuou também no Quênia em 79. Meu, aí ele virou piloto de corrida africana, né? Que ele foi correr depois a prova da Costa do Marfim. Foi a despedida dele do Fiat Abarth com um sexto lugar no Rally da Costa do Marfim. Oh, aquele rally era legal também, viu? Ele existe o Rally da Costa do Marfim lá. Existe. É um que faz falta também. É um que faz muita falta pro Mundial de Rally. Mas que bom que a gente vai ter o Safari de volta. Quer dizer, 2019, não aparece 2020 porque deve ter sido cancelado por conta do
por conta também do Covid. Mas assim, é, teve um keniano também que foi copiloto dele, o Ian Street. Isso você acaba de mencionar. Um keniano como copiloto. Quer dizer, você vê a ligação que ele tem com. Ele tem com aquele Kenya. País, né? Eu não sei se ele. Não sei se ele tá morando hoje, mas. Se vasculhar o álbum de fotos dele, tem foto dele com o Poltergar. Eu ia falar isso agora, velho. Ah, depois aquele, eu só. Aquele evento no Quênia. Quem é mais rápido? Lance Stratos ou Poltergar? A disputa é boa, viu? Pessoas, vamos pro intervalo. Bora. Daqui a pouquinho a gente tá de volta pro último bloco do nosso programa. Fica por aí que a gente já volta.